parabéns, São José do Rio Preto, 166 anos. Olha lá o Silvinho, a capivara representando a nossa cidade. Coisa linda, não é verdade? A gente tá aqui ao vivo. E olha, São José do Rio Preto, referência, não é? Muitas referências dessa cidade gostosa de se ver. Eu adoro São José do Rio Preto desde o dia que eu cheguei até aqui, por causa do seu clima delicioso, céu azul todos os dias, não é? Mas não é só isso não, viu? Rio Preto, referência também em saúde, todo mundo sabe disso, não é? Através do hospital de base, toda a região vem até São José do Rio Preto, também por causa do comércio, para trabalhar aqui. E os artistas de rua de Rio Preto, que todo mundo conhece também, que são famosos. E tem também aquelas pessoas que fazem parte do nosso dia a dia, que andam por nós, no centro, em todas as ruas, mas que a gente não conhece as histórias. São os riopretenses invisíveis, que hoje a gente vai passar a conhecer. E ainda música boa e de muita qualidade com o jovem riopretense Abner Tofanelli. Tudo isso no programa de hoje, tá bom demais? E a gente começa conhecendo um pouquinho a história dessa cidade linda. Essa história começa há muito tempo. Havia uma enorme área, ainda não desbravada, banhada por um lindo rio. Em 1852, um homem chamado Luiz Antônio da Silveira, proprietário dessas terras, doou parte delas para a formação de um povoado. João Bernardino de Seixas Ribeiro adorou a ideia e foi o primeiro a construir uma casinha. E logo depois, com outros moradores que vieram lá de Minas Gerais, construiu a Capela de São José. Em 1894, nasce oficialmente o município de São José do Rio Preto, a junção do nome do padroeiro com o rio que corta a cidade, o Rio Preto. E até hoje, mais e mais pessoas vêm de longe e por aqui ficam. São os riopretenses ou riopretanos de coração. Como eu, por exemplo, né, que já me considero aí uma riopretense de coração. E eu quero fazer um agradecimento muito especial ao Heitor, que fez toda essa ilustração que a gente acabou de ver aí, viu, gente? Então, parabéns que o trabalho ficou lindo, lindo, lindo. Muito obrigada. Vamos lá, vamos começar a semana com tudo, conferindo os prêmios agora do Saúde Cap. É, você que mora aqui, né, em São José do Rio Preto, em toda a região, tem que aproveitar. Veja junto comigo. No primeiro prêmio tem R$5.000, no segundo prêmio R$10.000, no terceiro prêmio R$15.000 e no quarto prêmio tem R$300.000 pra gente. E tem também os giros da sorte que foram feitos pra gente concorrer a 10 prêmios de R$2.000 pra cada ganhador. É só você comprar o certificado de contribuição que custa R$15 e acompanhar o sorteio que acontece ao vivo aqui no SBT Interior, no domingo, dia 25, às 10 horas da manhã. Lembrando que é uma realização do Hospital do Câncer de Barretos. Então aproveita que a semana tá começando e é facinho para você concorrer, ok? Corre lá, tá bom? Agora, gente, vamos lá. Rio Preto é a terceira cidade do estado que mais gerou oportunidades de trabalho em 2017. Foram 2.120 empregos gerados ao longo de todo o ano. Oportunidades que atraem pessoas de toda a região, não é? Cidades aqui próximas que acabam virando cidades dormitório, pessoas que vão para casa só para dormir e trabalham aqui em São José do Rio Preto. Vamos conhecer um pouquinho mais a respeito disso. São José do Rio Preto é conhecida como a terra de oportunidades e que acolhe a todos. Somente no ano passado, segundo o IBGE, foram mais de 4 mil novos moradores. Com isso, a população chegou a 450.657 pessoas, ou seja, 11 novos riopretenses por dia. Mas também existem aqueles que não moram, mas todos os dias vêm até Rio Preto para trabalhar. Nesta empresa de tecnologia, quase 20% dos funcionários são da região. E o motivo de encararem todos os dias a estrada está nas oportunidades. Pela área que eu escolhi me estudar, me profissionalizar, que é design gráfico, na minha cidade eu não tenho esse campo, eu não tenho essa possibilidade de trabalhar lá. E eu sei que São José do Rio Preto, né, tem essa possibilidade. Eu fiz a faculdade aqui, já arrumei oportunidade de estágio, depois sempre arrumei trabalho aqui. E na minha cidade não tem muitas oportunidades de emprego nessa área de TI. O
Então, São José do Rio Preto é uma cidade assim, com grandes oportunidades, onde eu posso crescer profissionalmente, ter sucesso no que eu gosto de fazer. São José do Rio Preto é uma cidade que tem oportunidades muito maiores, né, de crescimento pessoal e profissional. Vale muito a pena porque aqui é uma cidade excelente, né, para se trabalhar. Então, o deslocamento é o menos importante. Além do trabalho, outros atrativos fazem de Rio Preto a referência em serviços e comércio da região. Aqui eu vim às vezes no shopping, né? De cidade pequena a gente vai pro shopping, né? Vai passear nas férias. Acabamos aproveitando o que a cidade tem a oferecer. É um centro de tudo aqui, né? Lazer, cultura, trabalho, comida. Então a gente foca em Rio Preto. As cidades são bairros de Rio Preto, né? Porque todo mundo vem pra cá. É isso aí que ele falou, né? Ó, a gente foca em Rio Preto. Que legal, né? Muito bom. Isso também aconteceu com o Abner Tofanelli, violoncelista. O Abner, ele é de Santa Fé do Sul e mora aqui em São José do Rio Preto há 2 anos. Tudo bom, Abner? Tudo bem, seja bem-vindo mais uma vez. Obrigado, aqui em São José do Rio Preto. Né? Hoje você veio como um personagem que abraçou essa oportunidade que Rio Preto te deu, é isso? Na verdade, foi São José do Rio Preto que me abraçou, né? Não tinha nada planejado, né? Uhum. Nem esperava que eu iria morar aqui e acabou que aconteceu tudo e hoje me considero um riopretense de coração. E foi isso que, a gente viu na matéria aí? Você viu em São José do Rio Preto uma oportunidade que na tua cidade você não ia ter? Com certeza. Eu vim pra cá pra tocar na orquestra do Projeto Guri, né? Pra fazer cursinho também, pra entrar na universidade. E aconteceu o que aconteceu, a cidade me abraçou de uma forma que eu não esperava e tô aqui. E você começou no calçadão, Abner? Comecei no calçadão. Tá, do nada. Do você nada. Falou, vou pro calçadão. Não, foi um caso que eu quando eu vim pra Rio Preto, eu comecei a tocar em orquestra, precisava sobreviver. Eu não vim pra Rio Preto pra sobreviver de música, eu vim pra estudar, pra fazer cursinho. Uhum. E como eu já era músico, eu comecei a dar aula, comecei a tocar em orquestra e um dia eu saí de uma aula e fui pro calçadão. Falei, eu vou comprar umas coisas lá no calçadão. E encontrei o Messias, que é um violinista que tocava aqui há um tempo. E foi esse violoncelo aí. Aí a gente começou a tocar, a corda dele estourou na primeira música que a gente tocou. Ele falou, cara, eu preciso tocar num evento, eu vou comprar essa corda, você fica aí tocando, o que você ganhar é seu. Ah, entendi. E aí eu continuei tocando e as pessoas começaram a parar, várias, porque acho que elas nunca tinham visto um violoncelo na rua assim, né? E foi muito legal, ele voltou depois, falou, cara, vai amanhã cedo em casa, a gente ensaia e começa a tocar. Que e legal. Aí todos os dias eu comecei a tocar com ele se mudou pro Rio de Janeiro, comecei a fazer esse trabalho sozinho, comecei a viajar e tô aqui até hoje. E você percebeu que o pessoal gostou porque o instrumento é diferente? Sim. E também porque o teu talento, né, também é diferente de tudo que a gente vê por aí, né? Não é fácil você passear pela rua de Rio Preto e de repente encontrar alguém tocando violoncelo assim. É, a aceitação foi bem legal do pessoal, o público aqui de Rio Preto me abraçou de uma forma que eu não esperava. Pra mim era tudo muito novo, né? Eu nunca tinha tocado na rua, pra mim era muito novo. Quando eu vi, eu já estava sobrevivendo de música. Então, uma coisa que eu digo sempre é que foi a música que me escolheu, a rua que me escolheu, Rio Preto que me escolheu. Foi muito tudo bem. Acontecendo por acaso. E sabe o que o Abner falou? Não sei se vocês assistiram em casa a série La Casa de Papel. Pois é. Dá pra tocar no violoncelo? Dá sim. É mesmo? Legal. Gente, essa música é maravilhosa! Nesse instrumento, então deve ficar melhor ainda, divina. Fica muito bom. Inclusive, amanhã vai ter o lançamento do clipe, do cover dessa música que eu fiz, lá na página do Facebook. Amanhã? Amanhã. Tá. Então vai, vamos lá. Toca pra gente, por favor, La Casa de Papel. Thank you.
gente, estamos de volta e agora eu quero falar de ter um sorriso bonito, uma pele, uma boca saudável e olha, hoje em dia é imprescindível, não é? E chegou aqui em São José do Rio Preto a Clínica Dentista para Todos. É um novo conceito de clínica odontológica que oferece um serviço de qualidade com um valor diferenciado para todas as classes. Principalmente nessa crise que a gente vive, você fala, Mira, eu tô sem grana e tal. Dá uma passadinha lá, conversa com eles, porque você não pode deixar em baixa o seu cartão de visitas, que é o seu sorriso. É uma clínica de alto fluxo com 23 profissionais para você não ficar esperando nem um minuto. Você chega lá e já é atendido. Sem falar que esses profissionais são altamente capacitados e já fizeram muitos sorrisos famosos brilharem na telinha. Fica aqui no centro de Rio Preto, na Bernardino de Campos, número 2664, bem pertinho da rodoviária. Mais informações você pode ligar lá no 3231-1077. Aqui você se trata sorrindo, porque dentista agora é para todos. Então aproveite, tá bom? E hoje a gente está curtindo aqui o aniversário de São José do Rio Preto, 166 anos. E todo mundo já sabe, né, que Rio Preto se destaca como uma das melhores cidades para se viver. E um dos itens que elevam essa qualidade de vida é a saúde. Ela é referência em medicina. Por isso, pessoas vêm de todo o país em busca de tratamento aqui na nossa cidade. Veja. Entre tantas qualidades, São José do Rio Preto se destaca como uma das melhores cidades do país para se viver. E quando o assunto é saúde, nós somos referência. Segundo o Conselho Regional de Medicina, são quase 3 mil médicos em atividade. Entre eles está o doutor Edilberto de Araújo, que viu de perto a expansão desse setor. São 60 anos de profissão e quase 10 mil partos realizados. A cidade se tornou um centro médico de importância para toda a região e também, depois de algum tempo, se tornou importante para todo o estado, né? Desde a criação da faculdade, Rio Preto se tornou importante praticamente para todo o estado. Rio Preto é hoje, sempre foi na verdade, né? Uma referência em medicina, sempre foi. Um dos grandes responsáveis por esse progresso, o Hospital de Base se destaca pelo pioneirismo que faz parte da trajetória do hospital, com vários procedimentos feitos pela primeira vez no Brasil. Entre eles, o primeiro transplante de coração infantil. Em 2002, nós iniciamos o serviço de cardiologia e cirurgia cardiovascular pediátrica na Funfarm, Hospital de Base e agora Hospital da Criança e Maternidade. Desde então, nós operamos aproximadamente 4 mil crianças. Nós vamos começar uma cirurgia de coração de uma criança que tem 11 meses. Atualmente recebemos crianças de todos os estados do país e, fundamentalmente, atendemos todos os pacientes do SUS e convênio do Estado de São Paulo, dando foco principal em todo o interior do Estado de São Paulo. Além disso, o investimento em tecnologia coloca o HB entre os melhores hospitais do país. Este equipamento, por exemplo, é um dos mais modernos que existe, responsável pelo diagnóstico precoce do câncer e outras doenças. A vantagem do PET-CT é que ele realiza, além de imagens de anatomia, do formato dos órgãos, ele realiza também imagens funcionais da função das células dos órgãos. Então, alterações de pequenas células dos órgãos vão aparecer mais precocemente na imagem metabólica, na imagem da função celular que o PET-CT consegue enxergar. O Hospital de Base, aqui de São José do Rio Preto, é uma referência não só na cidade, mas em toda a região noroeste paulista. A história do HB se mistura com a história da Faculdade de Medicina de Rio Preto. O doutor João Roberto Antônio acompanhou essa trajetória desde o início e faz parte da formação de todos os médicos que até hoje passam pela FAMERP. Ajudei a fazer o primeiro vestibular da instituição no início de 68. Aquela época era uma situação extremamente precária, vamos dizer. Entretanto, o que não faltava era boa vontade. Nós já atingimos um nível de excelência. O que nós temos é que manter essa excelência e, se possível, aumentar cada vez mais. A faculdade tem atraído estudantes de todo o país,
como o Rafael, que está no primeiro ano e não vê a hora de exercer a profissão que escolheu em um hospital conceituado e numa cidade que respira saúde. Quando você vai olhar realmente o complexo do HB, o número de hospitais, não só o hospital de base, mas o HCM, que é o hospital da maternidade, é tudo gigantesco, tudo lindo, tudo de primeira ponta. Aquela ansiedade de estar lá dentro. O fundamental para o médico é gostar. Ser médico não significa ser um profissional especializado, entendido de tudo. Ser médico é isso e o relacionamento com os pacientes. Gente, tá vendo só? O principal de tudo é o amor, é a entrega, não é verdade? Isso é bom demais. E eu vou bater um papo agora com o Dr. Jorge Fares, ele é diretor executivo da FUNFARM, que é a Fundação Faculdade Regional de Medicina, é a mantenedora do hospital de base aqui de Rio Preto. Tudo bom, Dr. Jorge? Obrigada, viu, por ter vindo. Tudo bem. E é bem isso mesmo, né? Que gostoso ver jovens se inspirando, né? Tornando-se os nossos futuros médicos aqui de São José do Rio Preto e também os médicos mais antigos do HB falando um pouquinho da história, que realmente é a referência aqui de São José do Rio Preto, que é a medicina. Sem dúvida. Essa é uma história que Rio Preto vem desde pelo menos 1968, portanto já são 40, 50 anos, né? Começou com a história privada, IMC, cardiologia, neurologia, nefrologia, centros importantes de Rio Preto, e hoje o hospital de base se tornou expoente. Uhum. Então isso traz a população, traz alunos, traz residentes, isso traz, é forte para a economia da cidade, não é isso? E traz saúde para a nossa população e para o Brasil, de modo geral. E você que acompanhou também todo esse crescimento, né, do hospital de base e tudo, é uma responsabilidade muito grande, né? Porque no dia que a gente foi gravar essa matéria, nós encontramos lá, até essa criancinha mesmo que estava sendo operada, do Piauí. Então, gente que vem de muito longe, com a esperança, e eles encontram o tratamento que precisam, né? Então, isso é sensacional. É, você vê que nessa parte, a matéria da cirurgia cardíaca infantil com o Dr. Ulisses, hoje é uma referência no Brasil. Uhum. Gente do paraíso todo, Rondônia, Tocantins, Amapá, vindo para cá, porque não tem nesses estados, não existe serviço para isso. Assim como em neurocirurgia e outras áreas, há uma carência no país e essa população vem para o hospital de base. Uhum. E os objetivos do hospital de base? Eu fiquei sabendo que agora a bandeira de vocês é também tornar-se referência no tratamento do câncer, né? Hospital de Barretos temos aqui perto, né? Já é uma referência. Vocês também estão caminhando? É, sem dúvida. Isso é uma carência que existe na nossa regional, né? Nossa população, seja de Rio Preto, seja da região toda, tem que ir para Barretos, não é isso? Ou para Jaú. Isso. E isso não é correto, né? Tratar um câncer tem que ficar próximo. Quer dizer, a pessoa não pode morar em Rio Preto, ter que ir para Barretos, 100 quilômetros. Então, nós queremos nos tornar um centro de referência no mesmo molde de Barretos, segurar essa população aqui, tratá-la tão bem quanto Barretos. Uhum. Então, essa é a nossa grande bandeira, esperamos nos próximos anos conseguir isso, como estamos fazendo com a cirurgia cardíaca, com a neurocirurgia, com outras áreas. Uhum. E esses novos médicos que estão surgindo, como a gente viu ali, ele agora dando depoimento, né, estudando e tudo mais, quem escolhe a carreira médica e vem para Rio Preto, ou já é daqui, né, e faz o vestibular, sofre tanto, né, doutor? Você é médico, você sabe disso, né? Às vezes faz 2, 3 anos de cursinho, depois consegue passar e se espelha nesses médicos que já têm tantos anos de carreira, né, como o doutor que gravou com a gente. Como que você enxerga esses jovens que estão entrando na área médica? Veja só, hoje a nossa faculdade, a FAMERP, se tornou uma referência, um expoente no Brasil, né? Nosso vestibular agora teve 220 candidatos para cada vaga. Uhum. Hoje, portanto, está se entrando apenas pessoas bem selecionadas, pessoas que estudam. Mas o importante é isso que ele disse, tem que ter aptidão, tem que gostar do ser humano, tem que ter compaixão. Porque não adianta ser apenas bom aluno. Então, a gente tem ensinado, tentado colocar isso na nossa faculdade. Uhum. E esses médicos estão ficando na região, sem dúvida, com qualidade, melhorando o atendimento à população. Uhum. Esse é o nosso objetivo como instituição de ensino e como instituição assistencial. A população que usa o hospital de base, que conhece, que vai sempre, pode esperar mais, então?
Sem dúvida. Esperamos, precisamos fazer isso, contamos com a população, queremos tornar Rio Preto um grande centro oncológico também. Que bom, olha que notícia boa, gente, graças a Deus. Doutor, obrigada por ter vindo, viu? Por ter conversado com a gente. Então, parabéns pelo trabalho. Muito obrigado a vocês. E você já conhece o Abner, né? O Abner já tocou lá pra vocês também, né? Na noite de gala. Tocou no nosso show, o Abner é show. É ótimo. Então, e você viu, já tocou aqui o lançamento La Casa de Papel? É, eu vi. Arturito? Muito bonito, é um belo artista. Então, e agora vai ser o que, Abner? Você está me surpreendendo hoje, Abner. Bom, esses dias eu andei viajando bastante aí, né? Fui passar o carnaval tocando lá no Rio de Janeiro. Eu fiquei sabendo. Você viu algumas... alguns vídeos que fizeram, então, me desafiaram lá agora? A animar um bloquinho de carnaval com violoncelo. Você conseguiu animar um bloco de carnaval com violoncelo? Consegui. Isso foi um desafio que fizeram pra você, né? Desafio. Então quero ver se você vai conseguir aqui também. Então vamos lá. Ah, não! Do SPCAP para essa semana. Olha só, você mora em Araçatuba, Presidente Prudente, toda essa região? Então veja, no primeiro prêmio tem R$5.000, no segundo prêmio tem R$10.000 e no terceiro prêmio R$15.000. E no quarto prêmio tem R$300.000. E tem também os giros da sorte que foram feitos para a gente concorrer a 10 prêmios de R$2.000 para cada ganhador. É só você comprar o certificado de contribuição que custa R$15 e depois acompanhar o sorteio que acontece ao vivo aqui no SBT Interior no domingo, dia 25, às 9 horas da manhã. Lembrando que é uma realização da Fundação Hospital Regional do Câncer Santa Casa de Presidente Prudente, ok? Então aproveite. E essa semana eu tô vestindo Karina Moro, ó, quero que você dê uma olhadinha aí no meu look. Karina Moro Outlet, lá você vai encontrar descontos de até 85%, grandes marcas, não é promoção, gente, é Outlet, tá? Tem jeans, tem blusa, tem vestido, tem roupa pra você sair em todas as ocasiões. Aproveita, dá uma passadinha na loja que eu sei que você vai amar, gente. Bom, estamos curtindo hoje o aniversário de São José do Rio Preto. Olha que coisa mais linda. A nossa capivarinha, nosso Silvio Santos aqui. I love Rio Preto. Gostou, né? E nesse dia aí, tão especial, às vezes a gente está correndo, né, para lá e para cá. Vai no centro, volta, pega carro, busca frio na escola, volta. Aquela loucura. Dia a dia barulhento, né? A gente passa pelas pessoas e a gente não percebe, ou a gente percebe, não dá atenção, depois fala, puxa, não dei atenção, não vi, não cumprimentei. Não é assim, gente? Aqui em São José do Rio Preto existem muitos artistas, muitas pessoas que a gente pode falar invisível ou não. Pois é, a gente tem que olhar um pouquinho mais ao nosso redor, não é? Fazer as coisas com mais calma e prestar mais atenção às coisas que acontecem à nossa volta. Vamos dar uma olhada. A região central de toda a cidade grande é sempre aquela correria louca. É um vai-vem frenético, um barulho infernal. Sobre o Japão. Mas no meio de toda essa bagunça, sempre alguém se destaca. Seja pelos passos, pela alegria de cantar. O mineiro me falou, vou lhe falar a verdade pura. Ou só mesmo pelo visual. E se você é de Rio Preto, com certeza já reconheceu essas figurinhas carimbadas. E pra você que não é daqui, começo lhes apresentando o nosso famoso Michael Jackson. Graças a Deus, realizado, das pessoas conhecerem meu trabalho, e pra mim o Michael Jackson não morreu.
para saber quem sou eu através do que é o Renato Jackson e o Michael Jackson, todo mundo conhece, né? Aí eu vou mostrando aos poucos quem sou eu, entendeu? E como deixar de fora o nosso amigo Zumbi Punk? Hoje ele é modelo freak e parceiro nosso aqui no SBT e Você, mas ele começou a fazer sucesso desfilando com todo esse visual no calçadão de Rio Preto. E como esquecer da Clarice, a sanfoneira que alegrou durante muito tempo as pessoas que passavam de uma loja para outra. E se você der sorte, consegue ouvir um modão do seu Sebastião e seu Alcídio. Sempre vai estar sempre cantando. As coisas que nós gostamos de fazer é cantar. E eu, ele é aposentado, eu sou também. O único serviço que nós temos que fazer aqui dentro de São José do Rio Preto é cantar. A gente se dá muito bem. Gosta, brinca, toca, canta. E o seu Alcídio chegou até a formar dupla com a Clarice. A gente se conheceu, começou a cantar junto, sempre me convidava, volte amanhã, você volta amanhã, volta. E assim fizemos uma dupla, cantamos cerca de 12 anos, trabalhamos com um empresário de São Paulo, conheci nós através da imprensa. E nós trabalhamos muito tempo, teatro, cinema, tivemos oportunidade de ir para a Alemanha, fiquei no Emberlin vários dias e assim, 12 anos. Mas ultimamente, não sei o que aconteceu, ela deixou de vir para Rio Preto. Não está vindo mais. Mas ela mora em Araçatuba. A qualquer momento eu vou lá ver se me encontro, saber qual motivo que ela deixou de vir cantar. E é com toda essa simpatia, talento e boa vontade que todos esses artistas ficaram famosos pela cidade e se tornaram uma espécie de patrimônio riopretense. Afinal, o que seria de uma cidade sem as suas personalidades populares? Parabéns, Rio Preto. Parabéns, Rio Preto. Tudo de bom, que tudo continua no bom caminho. Rio Preto, fez aniversário, cidade linda, você me conheceu muito bem, graças a Deus, muito obrigado. Chama Rio Preto. Os pés. Ó, quero deixar aqui um beijo bem gostoso a todos os artistas de rua aqui de São José do Rio Preto. É gente que trabalha todo dia, é gente que alegra o dia a dia das pessoas. É gente que tá ali, ó, sol a sol, e você sabe que o sol de Rio Preto não é fácil não, né, gente? Então um beijo e obrigada por todo mundo que gravou aí com a gente, viu? Valeu! E agora eu vou conversar com o Pedro Henrique Pereira. Ele é coordenador do projeto Rio Preto Invisível. Vamos saber o que é isso. Tudo bom, Pedro? Tudo bem. Obrigada por ter vindo, viu, no programa. Eu que agradeço o convite. Valeu. Eu tava te falando, né, aqui, conforme a gente via a matéria, que os artistas de rua, eles estão ali, alegram a vida da gente, mas às vezes a gente passa na correria e a gente não vê. A gente pode simplesmente passar reto, a gente pode jogar uma moedinha, a gente pode simplesmente valorizar muito esses artistas de rua. Além dos artistas de rua, a gente pode passar por milhões e milhões de pessoas, né? Em todos os lugares que a gente passa, nesse mundão afora, e prestar ou não atenção nas pessoas. Sim. Do nosso lado, né? No caso do Rio Preto Invisível, né? Quem são as pessoas invisíveis que vocês valorizam? Então, a gente aborda as pessoas que se encontram em situação de rua. Porque a gente percebeu exatamente isso, que a gente passava todos os dias por milhares de pessoas, cumprimentava algumas, outras não, mas o que era realmente invisível não eram as pessoas que estavam em situação de rua. A gente, hoje, com o projeto, busca trazer essa visibilidade para essas pessoas. E mostrar que elas são pessoas. Que ali do outro lado, independente da situação, é uma pessoa. Assim, tem como... uma história. Sim, exatamente. Rio Preto Invisível é uma página, gente, no Facebook e também no Instagram, sim, certo? Você pode ir lá agora, já pode começar a seguir os caras, porque é muito legal. E você vai sem fins lucrativos, quero deixar claro aqui. Além disso, vocês fazem um monte de projeto também social, um monte de coisa bacana. A gente bacana. Tem bastante parceria, sim. Graças a Deus. Além disso, não é só pôr foto das pessoas, não. Eles também ajudam, tá? No dia a dia essas pessoas. E aí vocês fotografam e vão atrás de quem é aquela pessoa, é isso? Vocês batem um papo com ela. A gente busca dar voz pra eles, porque eles realmente não têm. Então a nossa função é dar voz e conscientizar a sociedade através das histórias, entendeu? Mostrar para a sociedade, tentar mover a sociedade em direção a eles. Essa é a principal função do projeto. Tá, e você já teve algum retorno positivo disso? De vários, dar voz a vários, alguém vários. E conseguir? A gente já conseguiu cirurgia para as pessoas em situação de rua, já conseguimos empregos, já conseguimos encontros, que foi
Acho que a coisa mais improvável que já aconteceu até hoje com a gente. E é difícil, né? É muito difícil, tipo, o irmão da pessoa que se encontrava na rua, lá de Natal, conseguiu ver a história. Viu a foto. Veio com o filho pra cá, se conheceram, foi... Máximo, olha só. Foi uma coisa... Isso foi o que eu te falei, o mais improvável de tudo, porque a gente até espera ajuda, sabe? Uhum. Mas esse tipo de encontro pra gente foi o mais... É o lado bom como... da internet, exatamente, né? Graças a Deus que tem esse lado bom, né? E de onde surgiu essa ideia, hein? Veio lá de São Paulo. Uhum. Em São Paulo eles têm um projeto que chama SP Invisível, uhum. Completaram 4 anos ontem. E um amigo nosso, que faz parte do projeto, Fábio Polotto, é amigo do pessoal lá de São Paulo. Aqui tem quanto tempo o projeto? Vai fazer 1 ano, dia 1 de junho. Legal. É você e quem mais? Eu e mais 13 pessoas. Legal. E aí o Fábio trouxe pra cá. Uhum. Conheceu o pessoal de lá, eles vieram pra cá, mostraram pra gente como é que funcionava. A gente conseguiu aplicar isso logo na primeira vez que a gente foi. E estamos dando continuidade. Uhum. É difícil você... Porque normalmente você chega com câmera, celular, internet, uhum. assim, sabe? Eles não estão muito acostumados com isso. Eles acham que vocês vão pra tirar proveito? É, eles assim, acham que... Já acharam que a gente era da polícia. Nossa, entendi. E vocês encontram muitas preciosidades na rua? Pessoas que realmente... tiveram, não posso dizer azar, né? Mas gente formada, gente que tinha família, gente que tinha emprego, gente que tinha tudo e que realmente, sei lá, caiu numa dependência ou alguma coisa que levou a essa situação? Existe todas as situações possíveis na rua. Tem caso de pessoas formadas que vieram a perder tudo. É, tem opção, o cara escolheu estar naquele lugar. Uhum. Só que a gente entende que independente da circunstância, aquela é uma pessoa que merece uma oportunidade, sabe? Claro. E tem muitas histórias que a gente fica... A gente olha, às vezes a gente passa todos os dias naquele lugar, vê aquela pessoa e não imagina que aquela história é tão fascinante, sabe? Uhum. Então a gente tenta ao máximo extrair essa essência da pessoa, sabe? Essa essência da história e mostrar isso aí pra sociedade. É difícil extrair. Eles passam. É difícil. É difícil, né? É difícil. A gente nunca consegue... Deve ser emocionante também. A gente nunca consegue no primeiro encontro, sabe? Imagina. Tipo, a gente tenta criar esse laço, criar... Uhum. Porque é o que eu falo, a história é uma consequência, sabe? Uhum. A gente tenta criar esse vínculo, esse laço com uma pessoa na rua que eles não têm. É, imagino mesmo. Olha, parabéns pelo projeto, Pedro. Obrigado. Curti. Obrigado. Legal mesmo. Gente, eu quero que você em casa siga... Rio Preto Invisível, vai lá no Insta, no Face também, são histórias sensacionais. E aí você vai passar por essas pessoas na rua, elas não vão ser mais invisíveis a partir de agora. Pra mim não vão ser mais, com Exatamente. Certeza. Obrigada, viu? Eu que agradeço. Valeu. Abner, querido, você vai tocar hoje, né? Vou hoje lá no aniversário da cidade. Uhum. A Profitudo tá com uma programação bem legal dos artistas da região. Uhum. A gente vai tocar 4h30 lá no Teatro Paulo Moura, vai ser bem legal. Inclusive o que ele tava falando... É, a respeito das pessoas, uhum. que a gente na rua, artista de rua, a gente convive com todo tipo de pessoa, né? No passado, toquei com o Aço do Rock Steven Tyler, mas ao mesmo tempo que a gente toca todos os dias com pessoas que estão em todas as classes sociais, né? A gente tem uhum. essa convivência com os moradores de rua, com as pessoas que geralmente não são vistas na sociedade. Uhum. E até um negócio legal sobre a página, que eu faço lá na minha página também o diário do artista de rua, que eu sempre, às vezes eu tiro foto com algum morador de rua que sempre fica me ouvindo, que para lá todo dia para conversar com a gente, isso é muito legal. Parabéns pelo projeto também. Show de bola, é isso aí. Muito bem, Abner, obrigada por você ter vindo hoje, sensacional, sabe que a gente te adora. Esse violoncelo é super diferente, né? A gente tem 1 minuto para encerrar, não vai ter tempo de explicar muito, mas esse aqui foi ganhado, compraram e mandaram entregar na minha casa. Opa, e sim, hein? Foi bem show, legal. Muito bom. Então, quero que você encerre o nosso programa hoje de aniversário. Você tá me surpreendendo, já falei, né? Tô com a Anitta, tô com a Casa de Papel. E agora, o que que virá? Agora vai ser um rock. Uau! Então, muito Antes bem. Antes de terminar, só queria agradecer Rio Preto por apoiarem tantos artistas de rua. Isso aí. Tá sempre com a gente lá. Muito obrigado. Tudo que tá acontecendo na minha vida, na vida dos artistas de rua, é graças ao apoio de vocês. Isso aí. E eu também só tenho a agradecer Rio Preto, porque eu tô aqui há 2 anos e meio e tô muito, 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 muito feliz mesmo. Obrigada, Rio Preto. Gente, fica com Deus. Uma ótima tarde pra você. Amanhã tem mais, que a semana só tá começando e tá boa demais, viu? Show. Vamos lá. Opa!